Por acaso, não caso, uma comédia sem cerimônia. Com Marcelo Rico. Únicas apresentações, dias 14 e 15 de junho, sábado e domingo, às 20h30, no Teatro SESI de Mariana. Ingressos antecipados a preços promocionais na Cacau Show de Mariana e bilheteria do teatro. Informações 3557-1041 e 3558-1623. Apoio Cultural, TV Top Cultura.